Daí, galera! Tudo beleza? Aqui quem fala é o Prátius e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Destiny. No vídeo de hoje, pessoal, eu vou ensinar para vocês uma forma mais rápida e fácil de talpando tá aí seus itens de ataque e de defesa, não importando o grau, certo, de valorização deles. Não importa se eles são incomuns, raros, lendários ou exóticos. Então vamos lá. O que você tem que fazer para estar tá upando seus itens mais rápido? Você tem que conversar aqui com o rastreador de contratos, tá? Na última cidade da Terra. E pegar os contratos da vanguarda que ele tem a oferecer. Eu vou estar tá pegando aqui os mais fáceis de serem feitos. Começar com esse daqui. Não morrer em nenhum assalto. Esse aqui também é fácil. Matar 30 inimigos com ataque corpo a corpo e esse, tá? Então vou cumprir eles agora e assim que eu terminar de cumpri-los, eu volto aqui e gravo eu entregando os contratos aqui para o Xander e depois vocês vão ver o quanto que minhas armas e armaduras irão para, certo? Voltei aqui pessoal, já estou com todos os contratos concluídos, só que antes de eu entregar eles eu quero mostrar para vocês como é que estão. As minhas armas e as minhas armaduras agora, certo? Lembrando que só vai upar os itens que eu estou usando, não os que estão no meu inventário, tá? Só os que eu estou em mãos. Vou abrir aqui então a minha arma, o preço sombrio: fuzil automático lendário, o exponente tá vendo como é que tá, né? um Negocinho verde. Agora a quebra-gelo, que é a minha sniper exótica. A bazuquinha aqui, eu vou fazer tudo bem rápido, tá? Só para vocês estarem vendo como é que estão os itens antes de eu entregar a missão pra o los Tá quase upando já a minha armadura que eu consegui na excursão, né? No raid Ó, aqui já tá tudo upado, então eu não preciso mostrar, só a armadura aqui não tava ainda, tudo upado Então vamos entregar aqui os contratos e vamos ver quanto que vai ter upado Peguei acho que 4, né? Aham, uhum. foram quatro Vou entregar aqui então. A gente está upando a vanguarda também. E em um próximo vídeo eu vou mostrar como é que se upa a vanguarda e para que serve upar a vanguarda também. Vamos lá, ó. vocês pode estar tá vendo tá está com mais agora meus itens. Vamos upar aqui. O preço sombrio. Eu quero testar essa mira aqui para ver como é que é. Vou adquirir então já ela. Foi o que deu para upar e upar um pouquinho mais outra mira. Mas eu queria ter aqui também, pena que não o Vamos ver o que, que o pô então da quebra-gelo. Esse sniper é muito forte, mano. Ah, o pô só o negócio da mira também, mas isso aqui não me interessa. Que queria isto. Vamos ver aqui embaixo da bazuca. Foi a mira também. Recuo mais previsível, melhora levemente a velocidade e o raio de explosão. Mais recuo. Bom, para mim bazuca não importa se tem recuo, mas a melhorar a velocidade ali dela chegar. Mas vai estragar um pouco a estabilidade e raio de explosão. Então não vale a pena upar. Quero ver a armadura, velho. Armadura. Vamos ver, ó. Oh, agora eu posso upar aqui, ó. Se liguem na luz, ó. Tô com 20 de luz nela, né? Vamos upar aqui então. Foi para quanto a luz? Foi para 22. E o pão um pouco mais aqui, ó. Mas aqui agora eu preciso usar os fragmentos ascendentes pra poder upar a armadura. Bom, então acho que é isso daí pessoal, espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, por favor, não se esqueça de deixar aquele joinha pra ajudar na divulgação aí desse vídeo e do meu canal. Adicionando também os aos favoritos aí, na, ajudando mais na divulgação. E se tu aí, caso ainda não for inscrito no canal, se inscreva no canal pra estar tá recebendo os vídeos novos assim quando eu postar. Beleza? Valeu pessoal, até mais, um grande abraço e fui!